Ok, amigos pescadores, hoje estamos aqui na oficina Neto Iscas Artificiais para falar um pouco da isca canetinha. Para aqueles que ainda não conhecem, não utilizaram essa isca, ela é uma isca, como o próprio nome já diz, canetinha, é uma isca feita totalmente de caneta, uma isca que está revolucionando de verdade a pesca de tucunaré. Essa isca, que o nome em si já diz, canetinha, se dá pelo fato de ela ser construída a partir de uma caneta normal, usada para pintar, usada para escrever. Você vendo o posicionamento da isca nesse momento, você vê o corpo, vê aqui o local onde fica o bico da isca, o bico da caneta, e aqui é aquele local onde você tira o bocal e põe aqui em cima esse bocal para você escrever normalmente. Veja de perto que é totalmente feita com uma caneta. Então, essa isca tem dado muitas felicidades aos pescadores de tucunaré. É uma isca que tem rodado por todo o Brasil e eu recebo e-mails, recebo também respostas pelo nosso site, pescadetucunarécomcaneta.webnode.com. E é por isso que estamos falando um pouco dessa isca aqui hoje no YouTube. Essa isca, por ser feita de caneta e ser pintada com cores bem vivas, bem luminescentes, você pode olhar essa parte de baixo desse modelo aqui, esse amarelo contrastando com o laranja, dá um efeito dentro d'água que fica irresistível para o tucunaré. O tucunaré ataca mesmo. Também temos outras cores, esse lançamento aqui, ó, pretinho com laranja, amarelo, um pouco branco, você pode ver mais de perto. Essa isca está pegando peixe que não é brincadeira. E você pode adquirir essas iscas, essas aqui e outras cores, o laranja com branco, o laranja com amarelo, assim, ó, a cabecinha laranja, o corpo amarelo. Essas iscas estão bombando mesmo, bombando de verdade. Então, você pode entrar em contato conosco, netoiscas@hotmail.com, e falar com a gente para adquirir a sua isca canetinha. Você pode criar na sua cabeça aí, eu queria uma cor assim, assim, e falar para nós através do e-mail, que nós vamos fazer a isca na cor que você quer, na cor que você gosta. Então entre em contato conosco, netoiscas@hotmail.com, e adquira a sua isca. Falando um pouco a respeito do movimento que a isca canetinha faz, ela pode vir quicando com a cabeça um pouco levantada à margem da água, pode vir nesse movimento de um pouco usada, e também se você arremessá-la, assim que ela cair dentro d'água, você dê aquele toque, trazendo a vara para baixo assim, ela vai dar um mergulho, ela vai fazer isso, ó. Então, no que ela fizer isso, você já vem dando os toques e ela vai vir com a cabecinha afundada numa semi-superfície, dando para você ver todos os ataques dos peixes que você vai pegar. Então, uma isca muito boa, não sou eu por mim que estou falando, porque já me pediram muito para colocar um vídeo falando sobre a canetinha. E hoje eu decidi fazer esse vídeozinho caseiro aqui no ambiente do nosso trabalho, do nosso ateliê, para falar um pouco sobre essa isca que bomba e mata pau com os tucunarés. Então, internautas, pescadores que gostam da pesca de tucunaré, vocês têm que aderir também à pesca de tucunaré com caneta. Uma isca simples e totalmente criativa. E você pode pegar muitos peixes com ela. Ok? Muito obrigado pela atenção e que vocês, na oportunidade que adquirirem a isca canetinha, vocês vão ver os resultados. Não é lá aquela coisa industrial que propaganda daquela coisa toda, mas é uma isca simplesmente feita de caneta que realmente dá resultado. Então, entre em contato conosco, netoiscas@hotmail.com,
E você